Muitos pontos importantes que a gente pode debater, né? Eu acho que a questão da criança independente, tem que ser que é criança, né? Independente de seu status, eu acho que isso é uma questão fundamental que muitas vezes a gente acaba esquecendo um pouco. A própria questão de abuso por supostos familiares, parentes, acho que isso é uma questão muito mais recorrente do que a gente imagina. E eu até me pergunto até que ponto a gente está preparado e as pessoas estão realmente a fim de ir para tão fundo nesse problema, porque é um problema, né? Até a própria questão de regulação, de regulamentação, de tudo. Eu não sei nem se chega a ser, até tem um, enfim, não uma questão de debate, né? Não sei nem se é uma questão de você não analisar ou de você ter uma questão de proteção de fronteira ou você simplesmente empurrar o problema para lá, porque a gente sabe que quando se trata de menor desacompanhado, o problema é muito maior, né? E deve ser feito. É, quando você falou da questão de criação de vínculo, achei muito interessante, porque eu passei por um caso em que a gente que trabalha na ponta, né, a gente tem contato, enfim, com as pessoas, e a gente sempre está junto das crianças e dos refugiados, dos imigrantes, e eu lembro que eu cheguei perto de uma criança e ela, enfim, saiu correndo, abriu o berreiro, tudo, e a assistente social que trabalhava comigo falou, ela não gosta de homem branco, né? Então, você imagina, foi a primeira vez que eu realmente senti uma coisa na minha pele, de falar, nossa, mas eu nem fiz nada, assim, imagina o tanto de coisa que essas pessoas passam, né? E também aquela outra questão do racismo, que a gente não vive isso na pele. Quando a gente realmente se depara um pouquinho com isso, a gente fala, nossa, mas como assim? E essas pessoas passam, e por isso no dia a dia, né? E a questão dos abrigos também, eu acho que é uma, daria para ter um ponto específico só para tratar de abrigo, porque, enfim, são várias demandas, é uma questão muito ampla. Infelizmente, as pessoas, essas crianças acabam indo para lá, não digo nem pelo jovem em conflito com a lei que está lá, mas é porque a gente sabe como as coisas são conduzidas e não são conduzidas de maneira, muitas vezes, né, não são conduzidas. Claro que tem aqueles que têm que se tirar o chapéu, mas muitas vezes não são conduzidas de maneira adequada e essas crianças que têm uma demanda específica, vão sofrer bastante com isso e vão ter problemas, sem dúvida nenhuma. Muito obrigado. Bom, vou passar agora a palavra para a Fabiana. A Fabiana é mestre em Direitos Humanos pela USP. Mestranda, desculpa. É o Daniel que deu uma cobra. Mas será em breve. Se você for promovido. E é defensora pública da União aqui desde 2009. Isso. Bom, obrigada. Boa tarde a todas e a todos. Inicialmente queria agradecer o convite, o convite do CRAE, o convite feito pelo Daniel. É uma honra para mim estar aqui, falar para vocês aqui, primeira vez que eu tenho a oportunidade de falar aqui na nossa casa. Eu estou realmente curtindo muito esse momento, apesar de a gente estar falando de um tema tão sensível e delicado. Mas acho que essa é uma oportunidade incrível que a gente vai ter hoje para aprofundar alguns temas no nosso debate. E é uma honra, sobretudo, estar dividir a mesa, né, com vocês, que são tão assim, estudiosos do tema há tanto tempo, né? E eu fiquei com essa incumbência aqui, além da dificuldade de falar por último, né? Que já é mais complicado em razão do tempo, está todo mundo meio cansado de ouvir, que é debater, eu acho que o objetivo é esse, né? Mas eu fiquei com a incumbência de falar da atuação da Defensoria Pública, né, nessa temática. Eu estou chateada ainda, porque eu queria falar primeiro e não por último, porque eu vou explicar por quê. Eu, na verdade, queria falar primeiro porque eu vou apresentar o problema. Eu não vou apresentar propostas de solução do problema. Então, eu estava na expectativa de que as minhas colegas fechassem com as soluções e eu ia abrir só com o problema mesmo, porque, na verdade, a atuação da Defensoria Pública está bem longe ainda, né, de resolver essa questão, tanto na esfera individual quanto coletiva, e eu acho que o caminho vai ser na esfera coletiva e a partir, eu acho que esse momento do debate hoje pode ser um marco de início, de retomada da discussão no tema. Então, sem mais introduções, eu vou colocar aqui então como que tem sido a nossa situação, né, e todos os nossos obstáculos
dificuldades e na questão jurídica. Eu trouxe aqui os nossos casos, trouxe aqui dois casos individuais que foram judicializados de mandado de segurança de adolescentes, um de adolescentes desacompanhados solicitando de refúgio, outro de um casal de irmãos adolescentes separados também solicitando de refúgio, e o terceiro de uma adolescente inicialmente separada, depois desacompanhada, depois na tentativa de emancipação, enfim, vítima de tráfico de trabalho escravo, não de tráfico de pessoas, no caso, de trabalho escravo. Todos com o mesmo resultado e o mesmo problema, né? Que é o fato de serem adolescentes, portanto, além da questão da vulnerabilidade própria, né? Da questão migratória, de solicitação de refúgio, de vítima de trabalho escravo, encontram a outra questão também que só potencializa essa vulnerabilidade, que é o fato de não terem a capacidade, né, para os atos da vida civil e, portanto, terem toda a dificuldade por serem menores de idade. Né? O que a gente, na nossa atuação, né, nesses três casos de tutela individual, o que nós buscamos? A gente está falando, a gente está muito longe de falar, claro, abrigamento, um capítulo à parte e tal, a gente está naquela primeira fase, acesso à documentação. Né? Então a gente tentou buscar, os nossos pedidos nas ações judiciais foram mandados de segurança, foram para que a autoridade migratória, né, a Polícia Federal, recebesse e processasse um pedido de regularização migratória, no caso, nos dois primeiros casos de refúgio, independentemente do termo de guarda ou do suprimento judicial dos impetrantes. Então, antes até de entrar no caso, eu vou até já adiantar o posicionamento. Qual que é a tensão aqui e a questão jurídica que está por trás, né? Como a Vivian já adiantou, a Polícia Federal exige o termo de guarda ou suprimento judicial para receber, para permitir o acesso ao procedimento de refúgio e, portanto, obter aquele protocolo. Obrigada. Nossa, né? Obrigada. E, portanto, dar início ao procedimento de refúgio, né? Aquela fase realmente inicial, depois vai ter a entrevista de elegibilidade, análise pelo CONAR e tudo mais. Mas nem o acesso, que deve ser imediato, né? Ele é permitido quando se trata de uma criança ou um adolescente desacompanhado ou separado, porque precisa resolver primeiro a questão na justiça estadual de ou guarda, no caso de adolescente separado, ou de suprimento judicial da Vara Infância e Juventude, no caso de adolescente, criança e adolescentes desacompanhados. Na verdade, aqui da parte da Polícia Federal, né, e da Justiça Federal também, o que se entende é que essa questão é prejudicial e ela precisa estar resolvida. Porque isso é a proteção e esse é o melhor interesse da criança. E que é aquela dúvida que todo mundo colocou, o que é o melhor interesse da criança, né? E eu acho sempre muito difícil, quando a gente fala de criança e adolescente, falar teoricamente do que é o melhor interesse da criança, falar a prioristicamente o que é o melhor interesse da criança, sem analisar até o caso concreto. Porque, às vezes, a pretexto de proteger, na verdade, a gente está relegando uma condição de vulnerabilidade ainda maior. Mas, acaba ficando na nossa divisão, em todas as divisões de competência, atribuição, federal, estadual, etc., cada um ali, né, no seu quadradinho, fica muito fácil resolver assim, não, vem com tudo pronto, né, com a guarda, com o Supremo Judicial, vem com essa questão toda redonda e a gente dá início ao refúgio. Por quê? Para proteger. Só que o problema é que a gente sabe que esse procedimento demora, né? O procedimento estadual demora. E, na verdade, a Vivian até colocou a posição pessoal e tudo mais, eu queria até abrir aqui com vocês também um posicionamento pessoal, mas, na verdade, é um conflito, né? Então, será que a gente está
Então, querendo empurrar uma coisa contrária ao interesse da criança, lógico que a gente não quer isso, né? Mas a minha posição pessoal, e aqui discutindo com os colegas, eu sempre tive muita influência aqui, né, da Caritas, do Acnur e tudo mais, os nossos debates, né? A questão é que eu vim trabalhando em razão dos nossos casos concretos. Será que efetivamente a gente está prevenindo, né, porque o que eles falam? Ah, para ela não ser vítima de tráfico de pessoas e sequestros, até jogam sequestro ali no meio, que virou uma... É fácil colocar, né, essa questão, não, vamos prevenir o sequestro internacional de crianças, né, nem tem alguém, não, um janitor lá cobrando, etc. Mas estamos prevenindo o sequestro, quer dizer, é um verdadeiro fetiche mesmo pela segurança nacional, né. Então, está todo mundo prevenindo o sequestro, o tráfico de pessoas, agora o tráfico de pessoas é um problema sério, né.